pacificação. Como é que a gente vai construir isso? Muita vontade e alegria. É só isso. Abraçar a felicidade e agarrar nela. A gente faz isso durante os 90 minutos. Pra voltar pra cá com ela junto da gente. Com ela junto da gente. Esse é o motivo da gente estar abraçado aqui. Pra cada um estar junto, caminhando, fazendo escolhas, valorizando o companheiro. Então, independente dos 19, quem ficou lá, todo mundo tem que se dedicar para botar o Santos lá em cima. Que a gente vai ser feito. Isso aí. Tá? Um, dois, três, acabou! Primeiro, dar parabéns pelos meninos, né? A entrega, a dedicação, acho que esse aproveitamento de 100% e a classificação antecipada é todo a mérito deles, compra a ideia, tem uma intensidade alta no jogo, a gente vê o desgaste. Trabalhamos bastante, se empenhamos e hoje podemos concluir com a classificação. Temos mais uma batalha, vamos lá para Minas em busca dos 3 pontos. Poucos jogos e bastante gol. Eu fico feliz pela essa média. Graças a Deus, estou construindo essa média aqui no Santos e também graças ao meu companheiro. No jogo de hoje você teve 4 reforços, entre aspas, jogadores que estavam no elenco profissional e jogaram hoje. Vamos seguir contigo até o final do Brasileirão. Quanto que é importante essa integração? São alguns nomes que vêm, jogam aqui para ganhar ritmo, para estarem preparados a qualquer momento para jogarem em cima também no time A, assim como os daqui podem ter uma oportunidade. Então essa integração do Santos B com o A, que é o que faz a filosofia ficar mais sadia, ter uma motivação maior, ter uma integração natural, e a gente vai condicionando também o time com mais qualidade, com mais experiência. Por mais que a gente veja a baixa idade, né, do Matheus, do Crispim, do João, enfim, do Ourinho, são jogadores ainda de uma média de idade da competição, mas que já tem uma rodagem maior. Então faz com que a gente ganhe essa experiência, qualifique tecnicamente e aumente a possibilidade de integração. Agora dirigido pelo Elano, pelo Marcelo Fernandes, pela diretoria, ter uma proximidade maior, e eles conhecem muito bem o que tem aqui também.